Já faz muito tempo que eu não apareço por aqui, não é mesmo? Porque quem é vivo sempre aparece. Olá, bom dia, meus queridos, bom dia, minhas queridas. Sim, eu estou com a cara inchada, acabei de acordar. Vai dar 10 horas da manhã à noite. Essa noite não foi fácil, eu não dormi, mano, não deixou nem eu nem o Adriano dormir. Eu fui dormir por volta de umas 6 horas, quase 6 horas, 5h45 da manhã, eu comecei a dormir. E é isso, gente. Estou aqui com a cara inchada, fazendo meu cafezinho. E o cheiro está maravilhoso, passando um café, que será o meu café da manhã. Provavelmente é isso que eu vou tomar agora. Já faz muito tempo que eu não apareço por aqui, não é mesmo? Porque quem é vivo sempre aparece. Estou acordando ainda, tá, gente? Calma que eu tô acordando. E estou aí entrando na TPM, espinhas estourando no rosto. É uma adolescência que eu não aguento, sabe? Não dou conta de tanta adolescência que eu estou passando. Ai, meu Deus. E pensa, quem aí, quando entra na TPM, tem vontade de voar no pescoço de um e matar? Eu fico num mau humor que nem eu me suporto. Bom, é isso, gente. Estou aqui retomando o diário, low carb com vocês. Vou gravar aí a minha alimentação do dia. Provavelmente eu vou fazer um pão com aveia, banana, ovos, que é o bolinho do bem que eu gosto bastante de tomar pela manhã. Sim, eu não abandonei a banana, não abandonei. E vou tomar, fazer o meu pãozinho do bem. Se você quiser a receita, tem aqui no canal. Vou deixar o link aqui embaixo e aqui no iCard, tá bom? Mas eu procuro comer a banana sempre na parte da manhã. Tô meio confusa ainda, gente, porque ainda tô num processo, tá? Se eu pudesse, eu deitava dormir ainda, porque eu não dormi direito ainda. Então é isso, vamos dar aí continuidade ao nosso diário low carb, enxuga, amiga. Ah, falando, faz mais ou menos aí uns dias que eu estou sumida, fiquei aí mais ou menos uns 4 dias fora. Mais ou menos fora da dieta, né? Mas retomei aí, então vamos lá. Começou uma banana com a farelo de aveia e canela. No momento estou usando esse farelo de aveia aqui, tá? E café puro. Manu, bom dia, Manu. Bom dia. Oi. Entenderam, né? E é isso, gente. Para quem tá perguntando, farelo de aveia. Segundo o Dr. Turi, é autorizado na low carb. E minha bananinha que eu não abandono, né? Mas como somente pela manhã, tá? Bom, gente, tô aqui no banheiro, dando um tapa no visual, né? Melhorando um pouquinho esse rosto, porque ninguém merece ficar me vendo toda hora de cara lavada. E eu vou mostrar os produtinhos que eu costumo usar, tá? Que eu tô gostando bastante. Eu disse no começo do vídeo que eu já tenho bastante acne, né? Mas deu uma boa melhorada depois que eu comecei a usar esses produtos que eu vou mostrar. Hoje estourou um pouquinho porque estou entrando na fase menstrual, né, gente? Então sempre sai alguma coisa. Como eu tenho a pele com tendência à acne, sempre sai. Então vou mostrar os produtinhos que eu estou usando que tá melhorando muito. Meu rosto esses dias estava limpinho. Com exceção das marquinhas que eu já tenho de acne antiga, né? Mas acne mesmo eu não tinha nenhum, tá? Estourou só apenas uma, duas hoje. Então eu tô usando essa aqui, tô intercalando o protetor solar, o 30 sem cor com o 70 com cor. Tô gostando bastante, tá, gente? Hoje eu usei com cor porque eu queria ficar com um rostinho mais bonitinho, né? Porque já basta o início do vídeo. Tô usando esse daqui, também da La Roche. Eu ia falar que é concentrado próprio pra pele acneica, oleosas acneicas. Não tem álcool e tem ácido salicílico. Ele tem controle de anti-oleosidade, reduz a oleosidade, desobstrui os poros. Realmente, gente, está sendo maravilhoso esse gelzinho aqui. Eu uso também
O da Vichy, que eu vou pegar aqui pra vocês verem. Então, eu uso também esse aqui, o da Vichy, o Normaderm. Só que eu tô... Esse aqui é maravilhoso, tá, gente? Mas eu tô gostando porque ele tá controlando bem a oleosidade da minha pele e secando bem as acnes, tá? E de noite eu uso só o protetor, não uso protetor, só lavo o rosto e passo esse aqui da Mary Kay, que é um gel de hidratante próprio pra pele mista, mista oleosa. Aí passei um corretivozinho da Natura, que eu tô usando todos os dias agora, né? Às vezes uso, às vezes não, não costumo me maquiar justamente por causa da pele irritada, mas como esteve melhor a minha pele, então eu estou aí tentando ficar um pouquinho mais bonitinha, né? Pra dar um ânimo. Bom, gente, sentei aqui no chão porque tá muito quente, o ventilador tá ligado, talvez fique um pouquinho de barulho. E eu vim pra esse momento de agradecimento, eu recebi aqui, ó, presentinho. Veio aqui nessa embalagem, óbvio que eu já abri, já vi, né? Mas eu guardei. Veio mais um presentinho que eu não vou mostrar, porque é um presente mais particular, né? Quem me deu, quem me enviou foi a Rosana Correia. Ela já se tornou uma amiga pra mim aqui, além de seguidora aqui do canal há bastante tempo. Ela já é uma amiga, me acompanha no Facebook, a gente sempre tá conversando por lá. E ela também mandou presentinhos na época que eu tava grávida da Manu. Ela mandou presentinhos pra Manu também. E aí chegou um presentinho aqui, dois na realidade. E um deles eu vou mostrar pra vocês, que veio nessa embalagem fofíssima, que eu amei de paixão. Lindo, lindo, lindo. Gente, olha que coisa mais fofa. Só a sacolinha já me encantou, né? Porque eu sou dessas. Amo, amo embalagem, né? Caixa, principalmente. Veio uma cartinha que ela escreveu assim. Oi, Jaque. Tudo bem? Tudo bem, Rô? Eu falei que ia agradecer, né? Estou enviando o presentinho que eu falei pra vocês. E junto, um mimo. É simples, mas é de coração. Beijos, Rô. E eu vim mostrar, não só mostrar, como agradecer, tá? É dessa marca aqui, ó, Veridiana Quirino, Semijoias. Deixa eu tirar pra vocês, que é óbvio que eu já abri. Vem com um papelzinho de garantia e os cuidados que você tem que ter. E é esse brinco, gente, maravilhoso. Eu vou até colocar aqui. Gente, eu furei a orelha aqui, ó, tô com o segundo furo. Não posso tirar esse outro brinco. E eu vou colocar pra vocês, porque eu ainda não coloquei. Deixei aqui pra mostrar pra vocês. E vou experimentar aqui em primeira mão. Olha, gente, que coisa mais linda. Deixa eu tirar o outro brinco aqui. Dá pra usar com o segundo aqui que eu coloquei agora. Tem uns brincos que não dá, né? Gente, disse, não é lindo? Lindo, lindo, lindo. Amei, Rô. Amei, amei, amei mesmo. De paixão. Vou super, super usar. Faz tempo que eu não recebo nada aqui. E olha só, gente. Coisa mais maravilhosa. Ó. Lindo, né? Bom, é isso, gente. Eu vim aqui pra agradecer a Rô. Obrigada, Rô. Amei, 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 tá? E justificar aí porque faz os dias que eu estou sem gravar vídeos, porque tá muito corrido. Como eu tenho falado pra vocês, eu tô agora com o meu site novo, o blog www.jaquelinejoria. Então a gente tá aí fazendo o layout do blog, colocando as matérias. E gente, vocês pensam que é só sentar aqui e gravar, mas não, é muita coisa por trás de tudo isso, né? Então a gente tá trazendo o blog e o canal pra um lado mais profissional. Eu e meu esposo. Meu esposo tá me ajudando na edição, é ele que tá fazendo as matérias, né? Ele já trabalhou com jornal, com jornalismo, e agora ele também tá fazendo faculdade de marketing. Então a gente tá se juntando aí para trabalhar junto, né? Por isso a gente também separou os canais, para que a gente possa focar melhor. Eu vou mostrar mais ou menos como é que tá aí o layout do blog. É óbvio que a gente vai mudar muita coisa ainda, mas só que vocês possam ter uma ideia, tá bom? Olha lá, pessoal, a capa do blog tá com a minha foto, né? E tem aí, deixa eu aproximar um pouquinho.
várias matérias, inclusive da low carb, saúde, estava obesa, mas fugia da balança, investimentos, planilha financeira, enfim, várias matérias. Tem o guarda-roupa que a gente fez aí, o planejamento do closet, a primeira parte. E para você que quer saber mais de uma alimentação saudável, tem uns links também que eu estou indicando, essa alimentação fitness da nutricionista esportiva Giovanna Guido, que eu falei para vocês, do ômega 3, lembra, gente? Então tem aqui o e-book dela, o livro dela, para quem quer fazer low carb. Bom, gente, são meio-dia e meio agora, eu tô saindo para almoçar, a gente vai almoçar fora, sexta-feira, hoje dia 15, né? E só queria falar para vocês por que eu não tô postando as pesagens lá na fanpage. É porque eu estou evitando mesmo ficar me pesando toda hora, tô me pesando uma vez por semana só. E quero colocar só a pesagem quando terminar aí o segundo, quando a gente completar o segundo mês de Enxuga Amiga, tá? Justamente para evitar a ansiedade, para não ficar triste quando aumentar o peso ou diminuir, enfim. Tá bom? Então só uma justificativa, bora almoçar que eu tô com fome. Bom, gente, minha comida é essa hoje. Eu vou comer linguiça, rocambole de carnes, salada de tomate, repolho e alface. E aí, como a Manuzinha vai comer comigo, arroz, feijão, yakisoba, ela vai comer o restante comigo. E é isso. Tinha yakisoba, dá oi. Oi. Bom, gente, são 3h11 da tarde. Fui almoçar fora, como vocês viram. Tô aqui com a Manu. Manu tá tomando TT, né, Manu? E eu fiz a minha última refeição agora, mais ou menos uns 15 minutos. É, filha, comi um pedacinho de melancia pequeno. Sim, melancia tem alto índice glicêmico, então maneirem na melancia. E vou tentar pelo primeiro dia hoje o jejum intermitente de 16 horas. Para comer só amanhã, pela manhã. Então são 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 2 horas. Isso? Vai passar, né, gente? Então eu falo pra vocês quantas horas eu fiquei depois da manhã, tá bom? E eu tô aqui com o celular porque eu quero mostrar uma coisinha pra vocês sobre a enquete que eu soltei aqui no YouTube. Perguntando pra vocês quantas vezes, com que frequência vocês gostariam de ver os vídeos de diário aqui no canal. E aí eu coloquei 3 vezes na semana, 2 vezes na semana, 1 vez na semana ou dia sim, dia não. E ganhando disparado com 57%. Obrigada, amor. Dia sim, dia não, tá? Em segundo lugar, 21% 1 vez na semana. Segundo lugar, 14% 2 vezes na semana. E 3 vezes com 7%. 3 vezes na semana com 7%. Então, vou tentar fazer o meu máximo. Por isso que eu tô terminando o diário de hoje por aqui. E o cabeção da Manu tá saindo aqui. Né, bebê? Oi. Oi. Aí, onde eu vou dar bom de amanhã? Ó. Ah, como assim? Tipo, a mim? Você viu como é que pode isso? Isso, vamos gravar, vamos falar com as meninas. Então eu vou terminar por aqui o meu diário e vou tentar gravar o máximo possível de diário pra vocês, tá? Não prometo todos os dias, mas vou tentar aí atender ao dia sim, dia não. Ela tá querendo mexer em tudo. Tá ok? Vou tentar dormir um pouco agora porque foi punk essa noite, como vocês viram logo no início do vlog diário aí, que a minha petititinha acordou a noite inteira e não deixou papai e mamãe não deixou papai e mamãe naná. E tá elétrica, né, gente? Pelo amor, a gente ia tomar um banho de piscina agora, mas começou a chover, não dá mais, né, filha? Né? Não. Fica pra amanhã? Fica pra amanhã, piscina? Tá chovendo? Tá? Que medo. Tá chovendo. Que medo. Tá, que medo. Dá tchau pras meninas. Tchau. Tchau, até amanhã. Yeah. Beijo, tchauzinho. Tchau. Tchauzinho. Tchau, gente, até amanhã. Dá beijo na mamãe. Ai, que isca. Tchau.